Oi, Ana, queria desejar pra você um feliz aniversário. Pra mim tá sendo na hora, mas você revela, pelo amor de Deus. Releva, não, não revela nada. Já começou tudo errado. Calma, acorda. Helena, queria pedir pra. Depois de fazer os vídeos aqui, tu vai colocar os dedos de grão. Não entendi nada, mas ok. Oi, eu queria fazer. Calma. Um feliz. Cala a boca, ainda deixa eu gravar aqui. Ai, você vai fazer um rir ainda mais. Calma. Vamos dar um skip. Vamos dar um barra skip como se tivesse. Nossa, eu quase mandei o textão, sabe? Aê. Ai. Oi, Helena! Eu queria falar pra você um feliz aniversário. Que foi? Para de rir! Eu não vou cortar, sério, vai ficar assim mesmo. Essa é a quarta tentativa de gravação. Cheio de gente. Eu não sei muito bem o que
que falar, porque eu tô desde as 2 horas da tarde até agora, são umas 11h30 da noite. E a única coisa melhor assim pra desenrolar foi esse vídeo aqui, que eu tô tentando gravar faz mó tempão e bugou lindo aqui, mas ok. E corta. Um super feliz aniversário pra você e que você consiga conquistar todas as suas metas que você quer conquistar. Porque eu sei que você consegue, porque você tem muito potencial. E eu sempre vou estar te ajudando e te apoiando. Principalmente em qualquer assunto, porque... Ah, eu falei tudo errado, que ódio! Calma. Ai! Tá, você consegue, mas não vai gravar. Ok. Eu acho que você tem muito potencial pra qualquer coisa que você queira. Eu sempre vou estar te ajudando, sempre vou estar do seu lado. E é isso. Espero que você tenha gostado dessa homenagem. Foi mais pra uma... Enfim, deu tudo errado, mas deu tudo certo, sabe? É isso, e tchau!